O estresse tem um impacto direto na saúde do nosso corpo e a boca sente isso. Em muitas pessoas ele se manifesta como bruxismo, que é a ativação dos músculos da mastigação. Mesmo sem perceber, a pessoa passa a apertar os dentes principalmente durante o sono ou em um momento de tensão ao longo do dia. Com o tempo, essa sobrecarga pode causar dor na face, dor nos dentes, dor de cabeça e desgaste dental, além de sensibilidade e desconforto na articulação e mandíbula. Por isso, o bruxismo não deve ser visto apenas como um problema dentário, e pelo contrário, é um sinal que o seu corpo está sob tensão. O tratamento é individualizado e ele pode incluir placa estabilizadora, orientação para relaxamento muscular e controle de fatores emocionais envolvidos. Logo, cuidar do estresse é cuidar da sua saúde bucal e cuidar da boca é cuidar da sua saúde como um todo. Se você apresenta um desses sintomas, agende a sua consulta para receber uma orientação adequada.